Ele já sabe jogar até. Tá mentindo. Ele sabe jogar muito Free Fire, sabe jogar ele. Mentiroso, muito mais como mentiroso. Aí ele não quer conversar comigo mais. Você tá mentindo porque ele terminou com o Júlio. E... Tu namora, Gustavo? Vou jogar aqui o N2. Mais um vídeo. E hoje eu vou fazer o seguinte, né? Vou tentar, tipo, fugir de barco, né? Com a Granny. Com a vovó. Eu vou colocar o modo easy. Eu vou fugir com a Granny. Eu acho que eu vou fugir. Eu acho que eu vou ser. Eu acho que eu vou colocar só a Granny, tá? Tem que colocar só a Granny, ó. Vai colocar só a Granny, vai ser a Granny, entendeu? Se tu colocar assim, vai ser o grande padre. Mas no próximo vídeo eu vou colocar o grande padre. Eu vou colocar os dois. Depois eu vou colocar os dois num barco. Depois eu vou colocar só a Granny. Depois eu vou colocar só o grande padre. Vou fazer esses vídeos. Vai ficar muito difícil de fazer. Pois é. Vamos lá começar o jogo de hoje, né? Ah, esse bicho tudo é bestalhado, mano. Não. A frescura dele, ó. Frescura. Cadê? Eu tava... Eu acho que quantos dias que eu coloquei eles, na verdade. O nome do Free Fire. Até coloquei o Gabriel Rosa também. Gabriel Rosa. Só que o Gabriel Rosa saiu. Do cara Gabriel Rosa saiu, Gabriel Rosa. Hoje, cadê que eu joguei? Me vi o número dele, eu perdi o número dele. Qual é o Gabriel Rosa? Vou enviar pra tu. Já. Tem o Gabriel Rosa. Tem o... Também tem um do... Vou colocar a chave aqui. Vou pegar aqui, ó. Aí quando ela for vir, né? Só vai aqui por aqui. E se esconde. Bota no 3 aí, bota no 3. Sinceramente, eu ia falar que tu fazer tu mesmo em HD. Botou machucado, botou o dedo em HD. Ah, o John ajeitou agora. Não, tava ajeitado isso aí. Não, ele colocou no 3, tava no 2. Esse aí sabe ajeitar as coisas, na verdade, né? Ele botou no 12, botou no 12. Aí colocou no 3 agora. Parabéns pra ele, né? Sabe que ele conseguiu ele. E se fosse com ele, né? Que isso? O que é isso? Eu vou fazer um desenho. Eu perdi um mini bicho. Meu Deus do céu, ela tava aqui embaixo, essa bicha. Eu vou deixar meu celular aqui. Deixa eu voar. Essa bicha tava aqui embaixo. Vou aqui pra cima.
Mas eu gostei dele. Ô, mano, tô subindo. Pegar ali no esteiro, quer ver? Pronto, vamos lá. Fica viva. Opa, chamando mais uma coisa do barco. No modo primeiro. Na primeira divisão dele, galera. Vamos ver se eu consigo comprar essa fase sem gastar nenhuma combinação. Vou lá passar negócio. Ah, a chave do barco. Deixar ela aqui, porque senão ela... Eu chamo já um item, falta a gasolina e o negócio. Agora é negócio sério. Olha o raio lá, moleque, você vai capital o carro. Não, porque eu gosto. Já me pegou. O outro já está tudo escuro, é? É, tá de zona, né? Falei, o cara ouviu uma atualização de lançar nesse dia e lançou. Uma versão nova, ele tá mais atualizado, mais versão real. Precisa achar gasolina.
Ai, que susto. Ainda bem que catalisou esse negócio, ainda bem que catalisou. O barulho ele vai rápido e já acaba. Ainda bem que vai rápido, ainda bem. Vamos a parte pior do jogo, porque tá escuro. Mas não teria acordado se não vai iniciar. Vamos fugir. Já a Granny. A Granny chorou, a peninha. Chorou a Granny, poxa Granny. É isso aí, galera, o vídeo de hoje, né? Se você gostou do vídeo, tá? Deixa seu like e até o próximo vídeo, tchau.